Bom dia! Agora sim, bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês, gente? Começando aqui mais um vlog, tá? Que eu sei que vocês gostam bastante, tá? Tem muita coisa para fazer, tem umas roupinhas para dobrar, tá? E vocês vão acompanhar tudinho, tudinho aí comigo, tá, gente? Então se inscreva no canal, deixa o like de vocês já para vocês não esquecerem, deixa o like agora, tá? Pra vocês. Eu, hein? Deixa lá. Fazendo gracinha, gente. Pera bem, a mamãe tá gravando. E vamos lá pro vídeo, tá? Meus amores, a gente vai ali comprar carne, que eu vou fazer um almoço junto com vocês, tá? Pra vocês acompanhar aí a minha rotina da manhã, tá? Gente, eu vou fazer um arroz aqui e vou estar usando cebola e um temperinho que eu tenho aqui pronto. Esse temperinho aqui, gente, vou estar pegando aqui. Eu uso arroz sem lavar mesmo, gente. Eu tô fazendo muito é porque é que chega pra janta. Aí na janta eu só esquento, né? E depois faço alguma coisa assim pra inteirar o arroz, né? Aqui é a carne que a gente comprou, tá? Aqui foi bife de porco, bola de carne e linguiça e carne moída. Eu ainda não sei qual dessas aqui que eu vou fazer pro almoço, tá? Gente, eu vou fritar o bife, passar o bife nessa panela aqui, tá? Eu não tenho frigideira não, gente. Então, assim, vai ter que ser nessa panela aqui mesmo, né?
Gente, olha que como que ficou meu bife, tá? E o meu arroz, gente, tá quase pronto. Olha aqui para vocês verem, branquinho. E de salada eu vou fazer um tomate, tá? Tem feijão pronto que eu fiz ontem na janta. Gente, aqui é um feijão preto, né, que eu fiz ontem na janta. Tem até uma folhinha de louro aqui. E aqui, gente, é um restinho à toa, mas eu não vou jogar fora. Jiló com moranga, tá, que eu vou comer. A carne, o arroz que ficou pronto e quase queimei o arroz, gente, olha aqui pra vocês verem. E uma saladinha de tomate, eu gosto de temperar no prato mesmo. Gente, eu comi tanto, mas tanto, nossa, que agora já é quase 1 hora da tarde. Falta 5 minutos para 1 hora da tarde. Então, assim, eu tenho a vasilha do almoço para lavar, tá? Como vocês viram, eu lavei a louça da janta, tá? Então, assim, agora eu vou lavar do almoço. Meu celular tá descarregando, então enquanto eu lavo do almoço, eu vou colocar ele para carregar e vou dar uma geralzinha na cozinha, vou mostrando para vocês. Aqui, gente, ó, aqui é a vasilha do almoço, tá? Eu vou lavar pra pia ficar tudo bonitinho, limpinho. Meus amores, eu já acabei a cozinha, tá? Dei uma geralzinha nela, limpei o fogão, lavei a louça do almoço. E lá fora, gente, meu marido tá fazendo barulho lá, que ele tá com aquele trem de ferro, sabe? E tá fazendo muito barulho. Então, assim, eu vou lá mostrar pra vocês como que ficou, tá? E eu vou catar feijão pra colocar pra cozinhar. Que o feijão acabou, né, pra gente jantar. O restinho a gente comeu no almoço, né? Então, assim, eu vou lá mostrar pra vocês, tá? Sem falar nada, por causa do... Amores, é isso o vídeo, tá? Já tá bem de noite, já é quase 6 horas da noite. Eu tô aqui até passando um cafezinho aqui pra gente tomar, cafezinho da tarde. Já tá quase na hora de eu postar vídeo pra vocês. Então, assim, vocês estão tendo vídeo aí em tempo real mesmo, que eu já tô fazendo vídeo, editando e postando pra vocês. Tá? Então, assim, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog aí. E fiquem todos com Deus e vão aí me ajudar a chegar nos 1.000 inscritos, tá? Então, vão lá tomar meu cafezinho aqui, né, da tarde. E é isso, gente. Até o próximo vídeo.